Olha aí, ó, pedreiro ali pro topado. Estamos aqui descascando um bocado. Buraco em outro. E assim vai, cuida. Quero mandar um alô muito especial para todos os meus membros e apoiadores que fazem parte do canal Ivan Maroca. Muito obrigado a vocês por compartilhando esse simples vídeo. Vou pedir para você se inscrever e deixar seu like. É gratuito. Amanhã vai botar cerâmica. Tá soltando. Aqui, ó. Também, o pé da porta aqui, ó. Ali. O pé da parede aqui, ó. Derrubando a tinta. E aqui, ó, o pauzinho tá agarrado aqui dentro ainda, ó. Tá entrando muita água aqui embaixo, ó. A parte aqui, eu vou mudar, tentar mudar o telhadinho aqui. Pra gente... Aqui. Comecei, né? O importante é começar.